Carlos, do canal 7F7 Filmes. Estou aqui com... Thiago Rádio. O Thiago é de onde, Thiago? Do Quadrados, do Curitiba. Como começou o Quadrados, Thiago? Então, cara, o Quadrados Curitiba começou... Na verdade, o Quadrados Curitiba já tinha comigo, né? Ter essa equipe aí. Só que não tinha mandado uma parceria para dar continuidade nisso, né? E sempre nos encontros dele, né? Quadrados Popular, o Quadrados São José dos Pinhais. Né? Sentia essa vontade de Curitiba não ter, não tinha ainda, né? Então não tinha essa galera aí. Sentia essa vontade de ter. E tinha um brother não assim, que se chama Rodrigo, né, cara? Rodrigo, uma galera mais como Rod Folks. Ele tinha uma página no Facebook de um clube Curitiba. E nessa que trocou a ideia junto, surgiu essa vontade de ter um Quadrados Curitiba, né? Marcamos um encontro no shopping da cidade aí, e lá conhecemos também o William, que já conhecia o Rote, né, Rodrigo. E ali decidimos então criar um Quadrados Curitiba, já fizemos uma logomarca, logotipo certinho da galera, e marcamos uma pré aí da. Um pré-encontro, né? Fizemos um pré-encontro, viu que deu um resultado, 15 carros por encontro, vamos fazer um vídeo oficial. Oficial bombou, cara. Temos um chefe de parceria da galera aí. Bombou e esse é o nosso segundo evento. Estamos aí com essa galera aí. Galera, é bacana que eles conseguiram reunir uma maior quantidade de quadrados possível de Curitiba e região. Tem quadrado Curitiba, Campo Largo, São José, cara, tem Pinhais, qualquer lugar tem. Então a família quadrada é muito grande. Então, você quer mandar um abraço também? Então, eu quero mandar um abraço aí pro Rodrigo, não pôde estar aí hoje, né? Valeu, Rodrigo, tamo junto, cara. Pra galera aí dos ADMs aí, que né, no decorrer aparecendo mais uns ADMs aí, são parceiros com a gente. Mandar um abraço pros caras do Campo Largo, que são nossos padrinhos aí. O cara de São José, rapaziada. Aê! Fiquei nervoso, galera. Não, você relaxa. Ator da Globo não é assim, né, pô? Galera,